E hoje o ministro da Saúde se reúne com o fabricante da vacina Sputnik e com o laboratório indiano do imunizante Covaxin. O objetivo é negociar mais 30 milhões de doses de vacinas contra a Covid-19. A decisão ocorre após a Agência Nacional de Vigilância Sanitária simplificar o uso emergencial de vacinas e dispensar a realização de estudos clínicos no Brasil de fase 3. A expectativa do ministério é que essas doses cheguem ainda este mês. Mês aqui no país.